Gosto muito de a ter cá. E tem imensa graça as nossas famílias serem amigas. Você podia ser minha sobrinha. Dona Lala. O que é que quer, Cláudia? Esta peça não está marcada e o cliente está interessado. O conjunto todo são 75 contos. Isso não se vende sozinho. Mostra lá, Zé Paulo. Vá lá. Vou pedir para fazerem uma ilustração parecida com ela. Mãe, esta parte está ótima. Qual? Qual? Esta? Quem sabe quem é esta misteriosa rainha de copas que recentemente deu à costa e se fez notar em malabarismos de eficiência em várias artes? Deixa os homens presos pela língua, parece adivinhar quem é mais fácil de seduzir e onde se encontram as mais abastadas carteiras. Se sabe, conte-nos o seu segredo. Se a viu, tome cuidado. Cavalheiros não se deixam levar. Minhas senhoras, cuidado com os maridos. É fantástico, Zé Paulo. Fantástico. Bom dia, doutora Filomena. Olá, bom dia. Como é que está hoje? Estou bem, obrigada. A Clotilde não está aqui. A Clotilde! Onde é que está a papelada da doutora Filomena? É que o doutor Almeida mudou a medicação e eu queria preparar os remédios. Mas é surda? O quê? Se não é surda, deve andar a dormir na forma. Eu não estou a perceber. Perguntei pela papelita da doutora Filomena. E eu não ouvi a pergunta. Me parece. Começou a disparatar sem dizer onde é que estava. Não percebe. Só as irresponsáveis é que não ouvem à primeira. E além de mais, eu não sou nenhum papagaio para andar a dizer as coisas várias vezes. Por isso, nem quanto a papelita, procure-a. Deve ter enlouquecido. Well, thank you. Thank you so much. You can't imagine how helpful you've been. Thank you again and bye. Rosalina, pode chegar aqui, por favor. Sr. Doutor? Sim, por favor, olhe. Ponha-me isto no computador, num ficheiro qualquer da gasta. E tente-me encontrar com urgência a doutora Inês. Pergunta que horas é que ela se pode encontrar comigo hoje. Eu vou ter uma reunião no banco, portanto vou-lhe pedir que marque. Depois me diga a que horas é que ficou o encontro. Sim, Sr. Doutor. Lá para a tarde, não? Bem, para o fim da tarde, porque isto vai ser um bocadinho complicado, mas vai ser demorado. Está bem, doutor. Está fantástico. E olhe, adoro esta parte em que se diz que se nota que toda a sua carreira tem sido construída para acalmar a fúria desse seu apetite devorador. Já viu a subtileza dessa frase, Lalinha? Então não, Zé Paulo. Mas olhe, acha que lhe vão deixar passar? Acha que vão publicar isto? Claro. Eu tenho a minha autonomia dentro da revista. O que é que julga? Mariana! Olá, Mariana! O que é que aconteceu? Está fantástica! Vocês os dois estão com um ar muito conspirativo. Bem, sempre que se fica com o Zé Paulo. Tu nem imaginas as saudades que eu já tenho da minha Lucinha gostosa. Aquela voz do... Aquela maneira cantada de falar. Aquele olhar ondulante. Meu Deus, eu acho que vou ter que ir para o Brasil mais depressa do que eu esperava. Cá para mim, essa Lucinha é pura invenção tua. Só para fazer salivar os teus amigos. Acabas de me dar uma grande ideia. Francamente. Já temos clientes difíceis para tratar. Mas temos que aturar colegas, é demais.
Mas quem é que incomodou a minha enfermeira preferida? Não tem graça nenhuma. Eu até sou das pessoas que melhor se dá com a Clotilde. E tento compreender que a vida dela é mais difícil que a minha. Oh, Ana, mas ela está realmente com problemas. Isso todos temos. O que não nos dá o direito de obrigar toda a gente a pagar por isso. Antes, pelo contrário. Se precisamos de ajuda... Oh, Ana, mas o que é que aconteceu? Perguntei-lhe duas vezes pela papeleta da doutora Filomena. Porque o doutor Almeida mudou a medicação. À segunda vez começou a insultar-me. A dizer que não estava ali para aturar a gente a dormir, que só os irresponsáveis é que não haviam à primeira e que não era um papagaio para estar sempre a repetir a mesma coisa. Mas ela já te tinha dito onde é que estava? Tinha. Mas eu realmente esqueci-me do que ela me disse. É assim tão grave? Ora, não sou nenhuma irresponsável só por causa disso. Claro que não, Ana, mas passa. Então desapareceste no fim de semana. Ficaste as tuas t-shirts e os teus desenhitos pelo surf, foi? Era um talento, como é que se diz? Efêmero. Despontou cedo e cedo e jaz agora nas ondas de mar. Claro que é fazer o meu projeto este t-shirt, afinal de contas é o meu grande projeto, não sei. Quantas t-shirts é que já fizeste? Não fiz nenhuma, mas tem certeza que tenho andado meio desorganizado. Mas as coisas já estão de uma forma aqui na minha cabeça. Ouve, vocês vão se passar. Olha, tenho aqui as fotografias que me partiram no centro. Acho que é verdade. Olha aqui, meu senhor. Grande pintura. Fotografias, mostra lá. Dinho, eu tenho que despachar, está bem? Olha, sou eu. Foi o meu pai que tirou. Se quiseres, podes ficar com ela. Bem, obrigada. Deixa ver. Vem, vou mostrar as fotografias todas. Obrigado. Posso ver? Podes. Foi mesmo o teu pai que te tirou? Foi. Porquê é que não havia de ter sido? Mas foi de propósito à praia para tirar fotografias? Mas qual é que é o teu problema? Desculpa, eu não disse que havia. Opa, ei, deixa lá ver. Deixa lá ver. Há uma coisa que eu gostava de saber, Alexandre. Porquê é que escolheu este tema, as garças? Porque existem à beira de todos os rios e porque toda a gente se habituou a vê-las. E é tão bonito, não é? É, mas as pessoas não têm noção de como estão ameaçadas pelo progresso, pela explosão urbanística que se agiganta por todo o lado. Lá, isso é verdade. O ritmo alucinante das cidades leva as pessoas a pensar que estão no centro do mundo. As coisas mais simples e bonitas são atropeladas e nem sequer sabem porquê. Há quem diga que foi a famosa Madonna quem começou por mandar construir aquilo no mosteiro. E há historiadores que defendem que dentro do claustro ainda existem alguns restos de elementos românico-bizantinos. Ai, eu adoro este frontal joanino da colegiada. Olha, já viste ali em cima, na parte superior do frontal, existia a árvore de Jessé. Ainda ontem nos chegou à Defesa da Natureza uma informação sobre a campanha que se está a fazer no Nordeste Brasileiro de proteção às garças. Ah, mas eles lá no Nordeste Brasileiro agora já estão mais sensibilizados para estas questões. Nós por cá continuamos a fazer barbaridades em nome do progresso. Esta pracinha é linda, sabes? É a minha pracinha preferida de Guimarães. Adores. O que eu gosto mais é do padrão gótico. Sabias que foi considerado um monumento nacional? Que snob, Francisca. Snob e uma sonsa é o que tu és. Eu? Porquê? Pensas que eu não sei quem mandou fazer o teu padrão gótico foi Dom Afonso IV, pai de Dom Pedro, da tua, Inês de Castro. E tu achas que é por isso que eu gosto dele? Claro! Ou pensas que me podes convencer de que estamos aqui para falarmos da Batalha do Salado? Se ao menos fosse na Renascença, onde se respeitava a divina proporção. Porque no fundo, Alexandre, trata-se apenas de uma questão de respeito. Respeito pelos seres vivos, pelos elementos. Respeito pelas pessoas, é isso. Está apanhado, falta só uma volta para chegar à meta e pimba! Isso é bom! Toma lá fora nas coisas! Foi batota isso, foi batota! Fale mais baixo, baixe o volume! Já se deu a nova versão do Racing e não sabia, Padre Gabriel! Vocês acham que eu vou comprar todos os apetites que aparecem? Pensa que eu tenho dinheiro para uma coisa dessa? Contentem-se, mas é com esse. O barulho que vocês estão a fazer deve ser muito bom.
Não é preciso comprar. Tenho um colega lá no liceu que faz umas cópias piratas. É só o preço do CD e mais qualquer coisinha. Cópias piratas? Vocês vão conhecer os grandes piratas. Vocês acham que eu ia fazer uma coisa dessas? Isso é ilegal. Além disso, escutem, além disso, isso vem cheio de vírus e podem dar cabo do CPU. Epa! Não sabia. Vá, saiam daí. Eu quero ver o e-mail. Os passepartouts estão muito bem escolhidos. O seu trabalho é que os valoriza, meu amigo. Não há dúvida de que merece. Olá. Posso dar um beijinho? Bem, meninas, beijinhos. Tenho que ir embora. Tenho um encontro fundamental. Então adeus, Zé Paulo, e boa sorte com a peça. Esta é a mania que é misteriosa. Mas quem é que quer saber quem são os encontros dele? Coitado. Às vezes faz-me pena. Coitado. Estás parva. O Dantas morde a mão de quem o ajuda, como diz a Dada. E a propósito, ele consegue a direção da Flash ou não? Ah, sei lá, Mariana. Parece que aquilo está tudo num impasse. A tal Fátima ainda não aceitou. Vês como eu tinha razão? Se o Clemente não a consegue convencer a ela, como é que alguma vez poderia convencer-te a ti? Mas que surpresa tão boa. E coincidência agradável. Que engraçado, não é? Encontrar esses dois aqui. Já viu a sorte, Alexandre? Olá, estás boa? Ótima. Tu? Uhum. Está ótimo mesmo. É a nossa última descoberta. A Francisca já viu que bonitas e até francamente poéticas são as fotografias do Alexandre. Ai, que surpresa. Oh, eu sei que passavas ontem na garça. Bem, eu tenho que ir embora. Alvarinho, se não se importa. Obrigadíssimo. Então, boa tarde e até logo. Adeus. Adeus. Até logo. Eu não se sentia muito bem. Mas porquê é que não me disseram nada? Tem vários recados, doutor. São os mais importantes, Rosalina, por favor. Telefonei à doutora Inês e ela disse que o senhor podia passar lá por casa a partir das 6 horas da tarde. Ótimo. Mais alguma coisa? E a senhora doutora Vera Mesquita pediu para o seu doutor não se esquecer do jantar. Ah, não. Rosalina vai ter que desmarcar isso. Arranjo uma desculpa qualquer. Um motivo imprevisto, o costume. Está bem, doutor. Mais alguma coisa? Sim. Quero tomar um whisky. Sossegado. Está bem, senhor. Tive um dia de arrasar, sabe? Amei secretamente o chão que tu pisavas e o céu que transportavas no olhar. Toquei todas as portas que fechavas e as flores que mal deixavas a murchar. Bebi secretamente a música que ouvias e o riso com que rias. Mas que pena, esta saída tão repentina do Alexandre. Então, já sabes que encontramos uma burra perdida há anos? Não. Afinal, o Matos é que tinha razão. Valia a pena explorar aquele sítio. Quem é que tu achas que teria posto aquilo ali? Realmente? E de quem é a burra? Olha, isso é uma boa pergunta. É da garça. Da garça? Claro. O que é que encontraram lá dentro? Ainda não a abrimos. Eu quero que a tua mãe e a tia Inês estejam presentes para descobrirmos em conjunto os segredos da burra. Mas naturalmente temos de arrebentar... Porque não encontramos a chave. Se
calhar tem escondido um dos lendários segredos da garça. Então quem sabe? O mapa do tesouro que fala o documento que descobri por causa do pacto de argila. Nunca se sabe. É muito bonito. Um amor assim como este já não há. Vais almoçar, Inês? Não ganhas nada com isso. Já trabalho a coisa que não te falta. Olha, como toda a gente pode... São Matildinha. Que cara é essa, tão murchinha? Tu imagina que eras tua mãe. Vá lá. Senta aqui à minha beira. Não apostavas no futebol. Hã? Imagina que eras tua mãe. Veja esta telenovela que é muito bonita. E agora está na fase melhor. Ela tem de escolher. Ou ele, que a persegue e é casado, ou então sai do emprego. Eu não tenho pachorra para novelas, Dada, hã? Boa. Trago notícias excelentes. Estive a falar com os nossos ingleses e eles disseram-me desta vez que o Grand National, há uns 4 ou 5 anos, tinha sido ganho por um cavalo fantástico, propriedade de um tal José de Castro. José de Castro? Mas faz como o meu pai sempre utilizou José Faria de Castro. Mas não em Inglaterra. Em Inglaterra ele é conhecido como Mr. Castro. E então queres dizer que... Não, eu só quero dizer aquilo que me disseram a mim, Inês. Mas estiveram com o meu pai? Não, não. Não conseguiram localizá-lo. Parece que ele é uma pessoa, enfim, muito misteriosa. Ninguém sabe onde vive, não gosta de ser visto em público. Oh, Vasco. Isso é uma possibilidade tão remota como a... tínhamos até aqui. Inês. Eu ainda não acabei. Porque não há lugar para as pessoas que vieram de onde eu vim. É uma história bastante... A roda da vida rodando como quem vai.
afinal esta rapariga é boazinha. Toda a gente pensava que ela era trovisqueira e afinal... As coisas nem sempre são o que parecem, não é, Matildinha? Eu estava disposto a dar-te tudo, tudo, absolutamente tudo. E tu? Eu? Olá! Então, já ouviram falar do... da burra que encontraram enterrada na garça? Ah, isso para mim é um grande mistério de quem é que enterrou essa burra. Era nela que a dona Madalena escondia os relatórios dos médicos e as receitas que não aviava. Por que a minha avózinha fazia isso? Ela era um bocadinho vaidosa. Quem? E como aquilo a fazia engordar, ela dizia que depois o avôzinho não gostava dela. Como? Mas eu, quando a apanhava distraída, metia-lhe os comprimidos no caldo. Ela não dava por nada. Às vezes dava. Ai, coitadinha da senhora dona Madalena. Que Deus lá a tenha em descanso. Olha, ainda agora na garça eu estive a falar com o meu irmão, porque ele andava lá com umas conversas por causa da burra, umas histórias. Então, mas ele não se lembra dela? Ah, se lembra, não se lembra. Ele anda sempre a cismar e... Bom, Deus queira que a burra não seja tão terra a terra. Eu espero que tenha lá dentro guardado um mapa de tesouros. Que fala aquele documento que eu encontrei na biblioteca de Guimarães, lembra-se? Tu é só fantasias, não é? Fantasias e mais fantasias. Eu sempre ouvi falar nesse tesouro escondido, mas a Matildinha deve ter razão. Nunca ninguém o encontrou. Vamos abrir logo esse verão. Pois, mas não acha? Fala a mim, deixa-te Rodriguinhos, se ninguém falou com esse tal Mr. Castro. Porquê que me estás a pôr ansiosa? Ok. Então adivinha lá qual é o nome da égua. Como é que eu posso saber? Diz lá. Garça Real. Tens a certeza? Claro. Perguntei tudo ao Kent. Ele explicou-me, disse-me qual era o registro de propriedade, era a Andaluzia. O nome da égua, proprietário, um tal José de Castro. Não te parecem coincidências a mais? E o que é que vamos fazer com isso agora? Bom, tenciono voltar a falar com o Mr. Kent e depois vamos contar tudo à Mariana. Acho que ela vai ter de pensar duas vezes, não achas? Isto merece que se prestaste. O que é que o senhor quer beber? Champanhe. Champanhe. Pera, que eu tenho que falar com a Maria do Céu. Céu! Boa tarde. Boa tarde, Sr. Prata. Armindo, arranja-me aí um retemperador, está bem? Sim, senhor. Olá! Olá! Como está? Armindo, não te faz embora. Não, não. Uma coisa. Eu não te vi ontem na missa. Não estás com cara doente? Bem, fui a outra freguesia. À missa? Sim, sim. Por acaso também fui à missa. Já não gostas da minha missa? Nada, isso, rapaz. É que conheci uma moça de Barcelos. E a modo que fizemos a amizade. Então fui até lá para... Então foi para namorar, não pediste ajuda? Não foi só por isso. O rapaz está em muito boa idade para namorar. Agora, Sr. Juliano, eu não sei, eu também não ouvi assim ontem na missa. E não me diga que não foi lá pelas mesmas razões, não? Mas, Sr. Padre, francamente... Então? Não fui, não fui. Tinha um serviço importante a fazer lá no centro de dia. É que a gente reveza-se para ajudar os que não podem. E a mim calhou-me ir com a dona Henriqueta à casa do Sr. Eufrates, que está entravadinho. E não ficava bem uma senhora sozinha. E foi ela que lhe pediu para o senhor a acompanhar? Bom, a dona Helena disse que era melhor. E eu não podia dizer que não à dona Helena. Ah, bom. Se foi a dona Helena que disse, tudo bem. Mas olha que eu vou falar com ela. Anda cada vez com mais mistérios. Eu e a senhora já demos para aí voltar tudo e não encontramos a mafarrica da chave. Ai, homem, querido, desde que trouxeste isso cá para dentro, eu nunca mais tive a cozinha arrumada. Então não podias fazer isso lá embaixo?
Eu já te expliquei. É por causa da umidade. É, e é por causa desses teus vagares, é que nunca mais a cozinha toma jeito. Estes meus vagares é porque eu cuido em fazer tudo bem, então não se vê? Pois é, é mesmo o que mais se vê. É, é. Mas isto faz-me espécie. Onde é que se meteu o rei da chave? É que eu tenho a certeza, percebes? Que eu já a vi. Sou eu, que já lhe peguei uns 100 vezes. Não percebo nada disto. Alberto, já provaste este patê? É fantástico. Olha que foi o empregado da charcutaria que o recomendou. São fígados de pato. Então, que tal? Maravilhoso. Só tu é que consegues descobrir estas coisas. Olha que é genuinamente francês. Por falar nisso, se calhar vou ter que ir à Irlanda. À Irlanda? Ai, coitado, é que deve estar imenso frio. Matilde. Então até saiu mais cedo? Sim, mas não ficou nada para fazer. Eu sei. Como é que isso vai? O quê? O padrão infantil? Sim, esse e os outros. Olhe, quando puder, passo no meu escritório. Mas antes de sair, ouviu? Faz-me bem pensar em ti. A solidão sai, foge de si. E quando afago um gesto teu, bendigo a lei que me fez réu. Já que tive em meu vagar, quero imaginar. Faz-me bem pensar em mim. A condição vai crescendo assim. E quando abraço um beijo teu, num doce céu da do céu. Já que tive em teu olhar, quero imaginar. Embarco em sonhos sem enredo. Quase em segredo. Faz-me bem cantar em nós. A sedução traz sufoco de nós. E quando encontro-te